Estamos seguros? Terão passado muitos invernos até as tropas francas aportarem em terras inglesas. Meus espiões dizem que Paris caiu. Sim, mas a situação é mais espinhosa que isso. Em que sentido? Eu matei Carlos, o Gordo, o Rei Louco. Eudo, o Conde de Paris, quer tomar o trono. Isso é bom pra gente? Só o tempo dirá. Mas Eudo é um homem honrado e tem um reino pra reconstruir. Isso é reconfortante. Também temos uma forte aliada na touca, Sir Rixdotter. Ela é jovem. E aprende rápido. Ela vai fazer a coisa certa. Talvez eles não precisem saber do perigo que enfrentamos. Voltamos pra casa com riquezas, glória e algumas comidas francas. Posso pedir que os guerreiros segurem a língua. Eles vão contar tudo, e mais um pouco. Acho que sim. Uma nova força chegou aos salões desgastados. Agora posso descansar.